Mamá. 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 Eu provei o meu amor. Eu esperei você, eu aceitei suas condições. Eu dei tudo de mim pra você. Mas é com a Bisague que você vai se casar. Abri a porta ao meu amado, mas ele já tinha se afastado e ido embora. Busquei-o, mas não o achei. Chamei-o, mas ele não respondeu. Então desci ao Jardim das Nogueiras. Não sei como. Imaginei-me no carro do meu nobre povo. Exaltarei enquanto eu respirar.
glorificado seja o teu nome. Aleluia ao Senhor. Santificado seja o meu Salvador. Glorificarei teu nome, ó Deus. Farei tua vontade, pois o Senhor me escolheu. Serei sempre uma fonte a jorrar. Eu te exaltarei enquanto eu respirar. Aleluia ao Senhor. Glorificado seja o seu nome. Aleluia ao Senhor. Santificado seja o meu Salvador. Aleluia ao Senhor. Glorificado seja o seu nome. Aleluia ao Senhor. Santificado seja o meu Salvador.
Pronto, Davi? Pronto. Muito, meu amor. Eu sinto muito. Eu não estava pronto. Quando você se foi, foi o momento mais difícil da minha vida. Ana, não. Sempre foi o amor da minha vida. Nós dois erramos, meu amor. Nós dois.
Miguel. É o fim das coisas. Do que? O seu princípio. Deus tem cuidado do seu povo. E ele prometeu que o reino contigo seria de paz. Viva o rei Salomão! Seu meio-irmão está começando a ganhar força na cidade de Salomão. Deus escolheu você. Isso já diz tudo sobre o quanto ele também quer se relacionar com você. É uma mensagem do faraó. Nós não precisamos deles. Seria uma afronta a Deus. Salomão, você é um alvo. Quem nesse momento seria um suposto inimigo do Salomão? Você nunca vai chegar aos pés do seu pai. Faça plana a vereda de seus pés, para que todos os seus caminhos sejam retos. E não se incline nem para a direita, nem para a esquerda. Afaste os seus pés do mal. Meu nome é Salomão, filho de Davi. Sou herdeiro de Israel, escolhido por Deus.